A jovem Marina levava sua vida tranquila na fazenda de sua mãe, Emília. Até certo dia em que o viúvo Sr. Steen hospeda-se em sua casa para uma visita à fazenda vizinha. Que era noiva de Miguel, seu primo, que ajudava a Dona Emília na fazenda, decide, após alguns dias, terminar o noivado com esperança que Roberto Steen case-se com ela. Que, como ela queria, acabou acontecendo. Após uma romântica lua de mel, muda-se para a mansão do marido, o milionário Roberto Steen. Ao entrar em sua nova residência, depara-se com um imponente retrato de Alice, a primeira mulher de Roberto, falecida poucos meses antes de Marina e ele se conhecerem. Alice era dona de uma personalidade exuberante e um ícone da sociedade carioca, enquanto Marina, criada na fazenda da família, sempre levou uma vida simples e distante dos costumes liberais da cidade grande. Marina é então invadida por sentimentos de insegurança e inadequação. Afinal, numa vida em que todos, involuntariamente ou nem tanto, a comparam à primeira Madame Steen. Marina tentou por diversas vezes ser melhor que Alice, até que não aguentou mais. Saiu de casa, sem avisar o marido, e apenas, antes de entrar no trem, ligou para ele, dizendo que estava indo para a casa de sua mãe. Porém, não deu mais explicações.
chegar na fazenda, se deu conta do que estava fazendo. Esperou por Roberto, que foi buscá-lo no final de semana. Contou para ele o que o retrato a fazia sentir. Então ele decidiu enviar o quadro para o Museu de Belas Artes. E ela assim concordou. Meu nome é Simon, fiz o papel da Marina. Meu nome é Gabriel, fiz o papel do Roberto. Meu nome é Gustavo, fiz o papel de bêbado e o cara que pega os quadros. Meu nome é Yara, fiz a Emília. Meu nome é Matias e fiz o noivo. Meu nome é Marco e fiz o padre. Meu nome é Igor e eu fui o cara da minha câmera.